enemy UAV overhead. Paramos no cérebro. Hardpoint compromise. Secure the area. Dumpster fire. Epa. Locating the next hardpoint. Get ready. Do lado, acho que é a expressão usar. Do lado de cá, a vista é tranquila. Esta arma é muito boa, mas é aperto. Phoenix. Parece uma bailarina. Chassou. Hostile overwatch in the area. Hardpoint relocating. Stand by. Presta, presta. No, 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 no. Hardpoint relocated. Secure the target area. I need bags. Está, senhor rato? Como está, senhor Diogo Rato? Estou com uma boia. Esta arma é horrível. Olha, estou com uma amígdala de jeitosa. Eu nem liguei câmera nem nada. Porque está mal. Está muito mal. Foda-se. Olha, já adorei agora. Há um bocadinho. Estou toda fodida. Já adorei a Vel e a TAC. Aquelas duas que me faltavam. Não sei isto. Já, olha, pegou uma morrinha de uma maneira. Foi, é bom.
foi bravo. Ok, estes gajos estão a gozar com a minha cara. É o que é. E eu ainda vou lá, feita a tolinha. Aquele gajo vai ter que... Vou ter que... O horror desta arma é horrível. Só que eu tenho que ir para nível 13 para desbloquear outro. É horrível. Este mapa também não é horrível. Também tenho que dourar a castova. Esta é a Lashman, mas não é a... Olha. É a Battle Rifle. Horrível. É horrível. Caralho, já tens upada. Fogo. Paciência, homem. Quer dizer, também, ela também não tem nada, não é? Parece que não é mais complicado jogar assim. Tu já tens as armas quase todas a gold ou não? Eu insisto em dar-lhe quick fire nesta arma. Não é a melhor merda do mundo, não é? Estás a melhor. Opa! Essa é a verdade. Eu pus aqui os mapas todos. Os gajos vão nos ganhar na última, não me acredito nesta merda. Não creio. Eu acho que ele não pode chutar-os. Enemy UAV overhead. Dourar. Pá. Eu não tenho nada disso, não. Eu só tenho 5 armas. Armas, como que diz? Sim. A gold. É o escudo, a faca, a M4, ataque, a Vel. É, eu yeah. Não tenho aquilo. Foram mesmo essas. Mas esta ainda tem a nível 6? Jesus. Por chutar-se, até vou andar de lado. Pá, ainda tenho muita coisa para fazer. Hoje como não está aí ninguém para jogar Warzone, pelo menos para já. E yeah, do Battle Pass? Ou estás a falar de outra coisa qualquer que eu não percebi? Ai, o status. Team Deathmatch. The enemy is gaining ground. Push them back. Não dá. Olha. Ei, esqueci-me de pôr tirar o tiro-a-tiro. Oh. Ah, ainda não acabei. 86% é por isso. Tem que tirar mais. Eu tenho que pôr esta a 13 porque quero desbloquear a Lashman a normal. Ah, erro. Eram dois a disparar a cara. Fazer-me aquilo. Merda. Mas atenção, esta arma parece muito forte. Parece muito forte mesmo. Oh, foda-se.
What? I knew this. Imagina, falei 300 mil tiros, mas acertei poucos e... Essa foi a cena. Jesus, isto dos longos shots é que vai ser bonito. A sério? É assim, neste mapa também não é preciso muita mira, não é? A cena é que eu tinha poucos attachments e achei que seria útil. Ei? Estás forte. UAV is being a fuel. RTB at this time. Hello, Litex. Como estás, meu menino? Mission compromised. We have defeated. Dá muito nas caixas que eu não estou para aturar. Eu só estou fodido, homem. Hoje já estou a querer ficar melhor, mas... Eu nem tenho cara para aparecer hoje. Só tenho uma cara de cu mesmo. E essa eu guardo para mim. Estou doente, mas bem. Estou em casa hoje, graças a Deus. Passei a minha semana de trabalho a brigar a mala doente. Foi bonito. Foi uma coisa bonita. E tu como estás? Ok. Hardpoint. Hardpoint. Target area located. Secure the hardpoint. Loading. Eu quis ir para umas minas. Ok. Eu as pistolas já tenho uma ao máximo, até podia dourá-la. O gajo é que me morre, eu pior ainda sou. Quase que morria. Switching mags. Me lastimaram. Estou a fazer tudo de seguido. Ah, estás a upá-las e a adorá-las, é isso? Opa, eu... Eu upei a pistola, mas nem foi voluntário. Porque... Andava sempre com ela, então tipo, ela upou. E pronto. Ai, que montar a tela. Ah, pensei que tinha RPG. Que burro. Ai, muito pessoal já a fazer a platinar a arma, não é? E outra cena a seguir, que é mesmo linda a camuflagem, que cheira-me que não vai acontecer.
cluster mine set. Friendly counter UAV is online. Friendly UAV on station. Hatch point online. Secure the area. Nice. Eu até acho que para dourar até nem é muito complicado. E eu lembro-me que no MW senti muito mais dificuldade. Yeah, well, tinhas que fazer muito mais cenas para conseguires. Mas também o facto era, tu quando tinhas tudo a ouro, tinhas logo o Damasco. E aqui não é bem assim. Boas alarme. Jesus! Warium! Eu até estava a esquecer do nome, Bela. Pá, é preciso ter paciência. Eu acho que não sou mulher para isso. Na boa, quando quiser, Diogo. Mas eu também sou péssima, por isso eu também não posso sonhar com Warium. Se queres fez uma triple kill, nem sabe como. Vamos tomar uns bots. Olá, muito obrigado pelos bits. Olha que não mereço. Chegar meu mal! Obrigado. Olha, desculpa, não tenho alertas nem merda nenhuma, mas. Anda, colega. Vamos os dois que eu quero. O Riot e a faca já estão? Fogo. Olha, eu fui os primeiros que dourei para casa. Alô, hello, amor. Então. Como está o meu amor? E salva-me a vida. Por acaso foi os primeiros assim sem querer que dourei. Foi o escudo e a faca. Nem sei como é que bateste este gajo. Foda-se. Sacode. Está de mira feita. Nada. Morra. Estava fodido de morrer. Este gajo é duro. Está ali deitado, coisa feia, meu. Também gostava de ter coragem para jogar assim. Mas ia fazer! Ai, meu Deus! Olha o Ricardo dessa arma, é horrível. E eu pior em. Pior sou eu ainda, não é, nem é a arma. Caguei no ponto. Ei. Enemy counter UAV is active.
God, na Dara. Errou. Os gajos, caralho. Guys, I'm banging. Set that! Holy shit! Enemy personnel at the hard point. Target sighted! Charging mags! Our UAV is moving in the area. Folks. Locating the next hard point. Get ready. Hard point compromised. Secure the area. Flash incoming! I'm hit! Enemies inside the perimeter. Location updated. Capture the throwing hard point. Throwing Semtex! Total break! Tossing sticky grenade! Sai do chão, meu! Enemy UAV active. Enemy UAV overhead. Semtex incoming! Friendly UAV on station. Agora também fui alvo de uma popcorn. Throwing Semtex! Flash out! Hard point compromised. Secure the area. Basic flash! Watch your eyes! Hey, os gajos estão a dar a volta ao jogo. Hostile counter UAV overhead. Confirming next hard point. Stand by. Hostile UAV in the area. Our counter UAV is active. Friendly more strike on the way. Friendly UAV online. Point relocated. Secure the friendly cluster mine planted. Tossing sticky grenade! Socorro. Victory secure. Good fighting. Sou péssima. Falta tudo. Vou desbloquear a cara. Então, se quiseres vir, Ribeira, na boa. Também é de para aqui evoluir merdas. Tu não me conseguiste, peraí, tu não me conseguiste adicionar da outra vez? Ok, peraí. Isto dá-me sempre um bug mental, como é que se adiciona pessoas. Ok, aqui. Ora, Rubeira. Ora, dita aí os números da Rubeira. Seis, três, cinquenta. Olha, já te mandei. Bem, continuando. Piada seca. Quando estiveres pronto, apita. Até te ajudaste. Já estou na PS. Já estou a ligar a PS. Ok, Diva. Quando estiveres pronto, apita.
Oh, Rubeira. Olha. O que é que está a acontecer? Estou contigo, gente. Então. Graças. Que rico domingo, de molho, aqui na Play. Ai, não podia pedir melhor. O ar de Diogo. Ai, acho que até vou deitar a cadeira para trás. Isto quer estar a jogar com a cadeira mesmo deitada. Está a falar o quê? Vamos falar do meu amigo Strutning. Junge, ich hab vor, wo der meinte, der geht hoch, hab ich schon suchen gedrückt. No. Okay. Okay, okay, tenho que fazer aqui. Tenho que dourar esta medalhoca. Vamos lá, Sofia, vamos lá. Bora. Eu estou a ouvir eco. Já, também estou a ouvir eco. Deixa-me ser a segunda parte. Estás-me a ouvir? Aí, isto. Já vai com flash. Isto. Ei, tinha isto, tira o tiro. Opa, fogo, esqueço-me sempre de mudar isto. We have lost Bravo. Securing objective Alpha. Sim. We have lost all objectives. Failure is not an option. Snipado. Snipado. Foda-se. Essa é alto. Eu é que me esqueço sempre. É no velhice, sabe? O quê? Não. Pois esta não há. Eles estão a trollar-nos. Mesmo. Ok, ok, Diogo. We are losing Bravo. Foda-se, também só temos 4 pessoas aqui na nossa equipa. The enemy has captured all objectives. Take them back. Foda-se. We control our... Eu vou cagar no ponto. Corri na mão. Não merecia. Flash! UAV overhead! Oh! O que é que foi? Ai! Isso foi uma limpeza de verão, fogo. O gajo limpou-nos a todos. Mesmo. Estão a ver? Estão a ver? Shit. Ai! Ah, vai estar por cima do competidor. Oh, Phoenix. Já ficou tiro a tiro. A pessoa não merece. Ei, estava aqui, eu nem ouvi. Seguindo, Dariosa. Friendly counter UAV is on station. Oh.
Bot sendo bot. Control two objectives. Enemy is securing Charlie. Alguém me explica porque é que isto volta e meia sai do... do coiso e fica tiro a tiro? Foda-se. Dá-lhe, Rubeira. Rebenta com eles. Só vai ter vida. Por acaso morri na mesma, mas pronto, ao menos morri satisfeito. Ih, mas caso com soft gun. Oh, que otário. Os gajos estão a pressionar forte. Já estão, estão. Ah, já estão aqui em... do A. Eu fechei-lhes a porta, a ver se eles não entram. Fodias-te. Esta arma é horrível para longe. Qual? A Lashmana. Lashmana não sei o que é. Ei, horrível. É sim, ela nota-se que é poderosa, mas... Yeah, mata bem, é verdade. Olha, já estão aqui no, no B. Oh, Nyx! Foda-se, mal a vir o canto, já tinha um gás. Gás? Gás, foda-se. Oh, mas o que é que eu estava com o sniper, velho? Que isso? Oh, mano, eu ponho um sniper sem querer! Ei, mano, não! Foda-se, está trolado. Estou trolado. Olha, olha para isto. Ei, ridículo, foda-se. Essa perubeta está muito forte. Grande campado. Olha, está no mar, mano. Está no mar, seu cabrão de merda. Changing mags. The enemy holds two objectives. Get them secure. Foda-se. Nossa, teu focinho, mano. Olha, tá aqui deitado. Oh, e o gajo está deitado, mano. E esse gajo anda porco. É, me ganha porcalhão. Com as balas. Oh, seu porco! Pode ser que matasse 15 gajos. Fogo? É que eu morri. Acho não. Ah, bom olho! Esta missão está difícil de cumprir, mano. Esta missão está difícil de cumprir. Foda-se! Vai! Fiz merda. Os gajos estão sempre deitados. Eu não estou a perceber a cena dos gajos, juro-te. Estão todos cansados ou quê? Não é.
É deitados aí nas esquinas. Estão todos relaxados, no chão. Está a carregar. Como é que isso... Oh, como é que isso foi assisto, mano? Oh, que mentira, velho. Oi, já te adiciono. Já. Estamos a fazer isso, essas vidas. Das queimos, camos. Se mata um gajo, está sempre atrás de mim. Chamar o Diogo também. Algumas são 50 quilos de idade. Ai, então é isso. Está aí a explicação. Espero eu. Chuva no telhado. Não sei que quilos de idade. Estão a fazer campos? Algumas são de 50 quilos de idade. Ok. Já deve ser, deixa-me buscar o Diogo e adicionar aí o alarme. Faz sentido. Ora. Boas. Boas, então. Deixa-me só adicionar aí o homem. Ora. Ixi. Não há nada, é um L. Oh. M13. Olha, eu ainda nem tenho M13, agora pensa. Yeah. M13 ouro, mano, estou a tentar fazer isso. Ih, boa linda, foda-se. Lindo. Oh! De pique! Falta um pouco de. Falta um pouco de M13. Tem que fazer 15 kills. Ok. Oh, Ribeiro, tu és da Madeira ou dos Açores? Não, sou de Sintra, que sei, Lisboa. Mas eu moro na Inglaterra, em Londres. E já outra vez... tu disseste que eras de Sintra? Já me perguntaste isso? Yeah. As expressões fazem bem lembrar as ilhas. Eu adoro o teu riso, mano, juro. Foda-se. Oh, sou de Sintra, mas eu estou morando aqui na... Ninguém está aqui. Se quisermos. Sim. Muito ano. Já. Yeah. Olha, será fixe. Olha, já te adicionei o alarme. Eu? Mas aqui só faz um frio, caraças. Não tem levar e tudo. Um colega meu, também mora aí, hoje de manhã pôs uma foto de fogo e insisti a trabalhar com neve. Está com nada. Yeah. Ele disse que estava a menos 5, acho eu. Na zona onde ele está. Não, por acaso aqui agora está a menos 2. Já está com foda-se, está com boa de neve. O que é que eu tenho domination? És do Porto. És do Porto. És do Porto, que caralho. És do Porto. Parece bem com um amigo meu, no caso é do Madeira, o pessoal do Caracas. Ya, isso é siriano. Eu vivi no Porto, mas é siriano. O Bergui. É do Japão. É do Japão. Eu tenho o nome desse aí, eu dropo no Porto. Sabe que eu entendi a cena do Japão? A cena do São Miguel. Tem que pôr o volume baixo, que ele é um bocado alto, é verdade. Olha o Magix. Deixa eu ver se o alarme bem. Mas, Diogo, se eu falo siriano, conto contigo. É, mas aqui no Pico a gente não fala assim. Pois não, é bem natural. É só em São Miguel. Em São Miguel. Olha, por acaso tenho um amigo, já há uns anos, já desde o MW3... Ai, o MW3? Está a partir. Espera, qual é que foi? Aquele que tinha o... ai... Mandalas? Não, acho que foi antes disso. O... Aquele que tinha o...
Ai, foda, isso estava a falhar o nome. E aqui? O Doom! Ah, o Doom! É o MW3, é? MW3. Vê lá, já o que isso está a dizer também. Sim, boas! Sim, ele é da Madeira de São Miguel e ele fala mesmo assim, é aquilo que eu pedi enquanto a fedida não se percebe um caralho. Foi quando também te conheci ao Magix. Mas em São Miguel também tem zonas que o sotaque é mais carregado. É por zonas. Mano, eu tenho um amigo, mano. O gajo odeia mesmo o sotaque do Porto, mano. O gajo tipo, mano, foda-se. Yeah, é um sotaque fodido. Sinapse, muito obrigado pelo follow. Sinapse, muito obrigado pelo follow. Temos os alertas a dobrar. Eu acho que o rapaz até vai dar a vaga e ele fónix, que é esta merda. Bora, bora. Mas que frio, mano. Foda-se. Não. Olha, eu ofereci ao meu marido uma aquelas mantas que é tipo camisola. Oh, okay, sim, mas quem anda com isso sou eu. Uau! Que ainda prenda, não é? É que roubaste do teu marido. É mesmo? Ei, mas oh, é bem quentinho. Oh, yeah, imagino que sim. Ah, está a tiro, merda. Também esqueci-me de dar a minha. Estás a fazer que arma? Estou com a SO. SO. Mas onde é que estás atrás do carro, boy? Desse que tá, eles estão a acampar aqui. Que lá estamos no mesmo jogo? Que? Eu estou no jogo? E acho que o Litex está com... Pois está! Olha, está a mesma coisa que nós! Oh! Por isso que eu disse ao caralhete! Estamos no mesmo jogo? Mentira, Litex. Não estamos sabendo. A sério. E está na nossa equipa também? Olha, Mika. Olha, é fala isso, com a malta, Litex. Tristeza do homem, não fala com a gente. Não, o gajo não tá aqui, mano. Mas ele tá. Oh, bicho. Bicho, vamos amar, mano. Foda-se. E vamos lá, vamos estar. Lado esquerdo. Acho que é perfeito. Olha, estou no. Ah, já, está-se lá. Reloading! A dica é, o que é teu é dele, o que é dele é teu. Exatamente. Exatamente. Eu compro para ele, mas quem usa sou eu. Vital. Vital. Oh, mas não estás com um smart para lá atrás, mano. Olha para isto, velho. Olha para isto. Estás jogando na campada de merda. Aí eu matei-me com o meu próprio Vitão. Yeah! Oh. E o bastante shot! Matei-me! Mandei mesmo para cima de mim! Diz, amor! Está bem! Ah, era. Eu não vejo ninguém, né? Quando vejo, leva um golpe. Estou a morrer para o Vital. O homem está muito forte. Mata! Eu nem disparei para ele, estavas a... Eu vi que estavas aí para ele. Quem eu? Ixi! O alarme! Ah.
Só se lembraram de deitar abaixo o Vitol agora. Olha, nas costas, olha o gás. Não, tu tens que ter uma costela madeirense, ou cereal. Do cantinho, como se faz, pá. A cena é que não faz, não. Esse caso, mano, esse caso está a me irritar, pô, juro, meu. Oh, vai para o caralho. Porra. Pai, tu és o nome dele. Qual é o nome dele, não é? É o Nord Max. Kill confirmed. Ok. Enemy UAV overhead. Uma cena Max. Meti agora. Oh, merda, mano, juro. Tag secure, kill confirmed. Enemy UAV active. Que susto, Sophie. Olha, nossa, aqui atrás. Merda. Ah! Com você em mim, eu vinha atrás. Foste, lindo. Ai, já ia fora de cabeça, só roubeira. Foda-se, mano. Ué, esse caso é um porco, mano. Um porco? Mano, não sei como é que tu estás a ouvir. Beleza, madeira. A cena que não tem nada a ver com madeira, né? Seu problema. Olha, mas não sou a única a chaves. Não, a cena que é, mano. Tu és a primeira pessoa. É verdade, tipo, ninguém mais diz isso, mano. Juro. Olha que eu tenho amigos que são da Madeira, que me moram para a Inglaterra, mas... Yeah. E estás a apanhar o stock? Não, achas? Duvido, mano. Eu passo mais tempo com os ingleses do que eles. E o resto dos meus amigos são... Lisboa, Setúbal. Até Porto. Vai para o caralho, tu filho da puta de merda! Pá do caralho, foda-se! Eu flashei-me a mim próprio. Para a semana, para a semana temos shipment. Xiii, aleluia! Que dia, sabes? Dia 14. Dia 14? Ok. Quando sair o update, temos shipment aí. É assim, agora é que vai ser o parar, mas... É muito melhor que aqui, é para yep. O par. Eu tenho por causa dos outros. Ah, não foge, meu filhinho. Anda cá, filho. Tu também, anda cá. Oh, mas alguém cravou. Oh, velho, que é isso, mano? I'm reloading. Oh, mas já que vai para o caralho, me ajuda. A culpa é do Leech. Mission complete. Solid work. Olha para isto. Eu não estou a jogo, caralho. Oh, Litos, mas a gente estava todos a falar, eu não sei como é que tu nos ouves, a gente está a falar do jogo. O gajo nem sequer está aí, mas... Ah, ele tem que ir ao social e ativar o som dele. Ah, pode... o gajo está aqui na parte, ok. Yeah. Tenho voice chat mute, exatamente. Espera aí, vou deixar atrás. Vejo o quê? Aí não percebi nada, o que é que ele disse? Agora fico na vossa tipo, claro, o homem, anda, mas é daí. Eu não percebi o que é que o Roubeira disse. Olha, onde é que tu estás? Ah, ok, ele vai almoçar. Já ele não nos curte, caga nisso. Ah, tu já estás na nossa parte, que ainda burro. Peraí, party. Pois estás. Manda aí a foto comer, Roubeira. Belas vidas, acordou há pouco. Que madeira.
Oh, Lich, ativa, mas é isso que nós já temos. Shut up! Shut the fuck up! Retard! O mal do multiplayer é que não dá para ir tirar um café pelo meio. Que é. Tu só jogas multiplayer, alarme? Quer dizer, não sei como é que tens de chamar. Tu és alarme aqui. Não sei qual. Vitor, mas podes me chamar alarme se quiseres, não é problema. Não. Jogo. Também jogo DMZ e Warzone. Nice. Olha, demos esse, acho que fui para lá 3 ou 4 vezes, nunca fui assim muito. Fui mais lá para poupar cenas. Yeah, aquilo é fixe para poupar, é verdade. Yeah. Exactly. Gostei do react do gajo, ele assim, exactly. Flasheio. Yep, já foi. Ui, estão a acampar, não? Finest. Já foi. Ui! Wasn't gonna let that slide. Our UAV is orbiting the area. Quem não tiver M13 eu posso dropar. Olha, isso era fixe. Pois iremos. Yeah, vamos ao DMZ. Por acaso não tem. Vamos DMZ, posso dropar lá. Eica puta! Porra! Quando preciso de baixas duplas não as faço, porra. Jesus Christ. Estes gajos, os reacts destes gajos são lindos. Ei, o gajo matou-me de faca, meu. Coisa porca. Porcalhão. Check Riot Shield usa Semtex. Qual usa Semtex já era? E? Ou a Thermite? A Semtex está muito OP. Ya. Yeah. Para os Riot Shielders é fatal. Esse eu não vejo ninguém. Quando vejo, levo nos olhos. Também é uma boa hipótese. Este Kevin Crack está a acampar no spawn. Puta que pariu. Stuck. Coisa linda! Essas é que sabem bem. Boa! Boa! Tchê, o Litex está a fazer umas limpezas. Fury Kill e o caralho, o homem está mesmo nervoso. Está com a mão quente. Correct. Jesus. Target
Foi que estava com o gajo flashado e ainda nos matava aos dois. Oi? Ele tá com. Ele tá com a ralça e ó com canhão. Deitado no... deitado no chão, Phoenix pra gajo, meu. Pelo menos é foda-se. I ground control. My car. Hey, joh, we zijn toch een beetje slecht gegaan, hè? Ja, maat, ik hoor niks. De lunch is lekker vaker zijn. Nou, de lunch goed. Shattered. Bless you. Fucking mother. I'm gonna be honest. I let you win. Campeões, o coitado, só lunch. Até se arrepiaram. Twitch again. Que tan lindo. El micro. Cubi, en los cascos. ¿Me escucháis, maricón? ¿Tú eres un maricón? Sí, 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 sí. Concuerdo. Ponete en el canal de Kaiju, que si no, no te escucho. Ah, sí, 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 sí. Vai ter que fazer kills mounted. 20 kills mounted. Ok. Alô? Alô? Ei! Já me ouvem? Sim! Olha o Litos, que ralhos! Aleluia! Ia bem! Ia bem! Como é que isto aconteceu? Estavas a jogar e dizes nada à malta e vieste parar ao mesmo lobby que nós. Coisa linda. Mais três foi para ficar na vossa equipa. Já. Olha a banda! Olha! Olha isso! Desculpa, mas eu tenho que ficar aqui montado. Tenho que matar gajos montados. Olha! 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 Isto tira aqui do meu salto tanto, gostei. Oh, foda-se, está do outro lado. Olha! Estou aqui! Estou aqui! Estou aqui! Aqui? Fuck. Testa esta arma. Tem que fazer gol nesta arma para mim e matar-me. Qual? Ih, que gajo desapareceu. Acho que é a base, não é? Se não me engano. Essa é uma submachine, não é? Sim. Falta-me esta. A janela. Menina, estás à janela com o teu. Enemy personnel at the hard point.
Três já estão. Oh, shooter, yes, yes, very much. You are a shit shooter. Yeah, I'm going to shoot. Yes, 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 very much. Quantos contentores? Já, olha, matei uns quantos agora montas. Aleluia. Boa. That was mounted using ground war. Que são muito acampados, pá! Yes, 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 cheater, cheater, yes! Tá no cantinho dos tristes. Tá, tá, já fui. Ou em cima, ele tá no cantinho, costuma estar em cima da casinha, tá, mano? Vou voltar para o meu spot para ver se. Se faço mais uns mounteds. Não passa ninguém aqui agora. Ai senhor. Hostile UAV in the area. Hardpoint relocated. Secure the target area. Esta merda matou-me dentro da casa, meu. Já. Overclock activated. The enemy has the lead. Podemos ler. Took him out. Eu também não estou a colaborar muito. Eu vou já. Enemies inside the perimeter. Confirming next hardpoint. Stand by. Porra! Só morro. Este Electric está farto de me matar, meu. Chopper Gunner? Um Chopper Gunner? Estás a brincar? Não, não, não. Este gajo tem um Chopper Gunner. Estás a brincar? E logo neste mapa. Yeah. É deitá-lo abaixo. É deitá-lo abaixo. Já estou farto de disparar para ele. Já foi. Boa. Olá, colega. Tenho outro em cima, senhor. Dá um cara com menos que o tempo. Ok. Jesus. Olha, vou meter trophy já neste ponto. Já está aqui um gajo? Yeah. Espera aqui no meio deles. Not good. Já estou lá. Trophy. Our UAV is orbiting the area. Eu vou trocar de arma, que eu não quero perder o jogo.
Ui, mon amour, ui. UAV on station. Our counter UAV is active. Boa. Tá lá, esquerda. Boa. Vou para o trofe outra vez. É, colega, eu já estou com aquela arma de merda, hein? Tô no canto só a tomar conta do povo. Ah, por calhões, meu. Este balinho tá com uma cria, diz uma linha. Isso, dá, Litex, dá. Sabe que ele gosta de fruta da época. Pô, e mata-nos, meu. Tinha. Olha, queres ver eles já assaltar todos? Agora é que vou ter elas. É por isso que eu acertasse uma gaja. Puxa! Tá, Litex. Bora, caralho! Já pus o trofe. Já estou no outro ponto. Bora. Ih, já estão lá dois gajos. Dois já foram. Ei, tem mais dois. Ah, foda-se. Tem o Vitão. Bora. Tá aqui um ainda. Tá. É o balinho. Tá aqui um pulo lá. Trophy? Costas. Yep. Já estou lá. Estou a vir pelo meio. Boa. Bora. Não pode ganhar. Não está na área, então. Morte aqui. Essas granadas estão fodidas, mano. Morto! Bora. Vou passar para o próximo. Trophy. É meu. Ih, caralho, já morri com a granada. Foda-se. É, não é isso aqui. Ih, é mais um que ataca. Ah, não. Oh,
nice. Olá. Os gajos asiaram pesado, eram italianos, ou era? Asiados. Eram franceses e acho que eram franceses. Ai meu Deus. Asia brava. É o Litex, sim. Será que desmaiou ou será que saiu? Vou embora, Sofres. Está bem, Litos. Beijinhos. Obrigada e por carregares a malta. Yeah, quando é 67 já chega. Ah, filho! Está bem. Eu não olho para ti. O Litos e nas bolsas. 67, foda-se. Vamos lá, vamos lá. Deixa-me ver como é que está esta vida. Esse é o Arusa. Hey, what's wrong with you? Kind of dumb to me. Would you to talk to me? Eu não sei qual é o melhor riso. Breathe. Breathe. Está a 13 montado, ok. Domination. Comecei a jogar com esta arma hoje, já tenho no 14. Fónix. É só 19 também. Domination. We are taking Charlie. Lancing mine. Securing Charlie. Switching back. Objective Charlie secure. Fala-se. Securing Alpha. Enemy took Bravo. Objective Alpha secure. Vendo cargador. Enemy took Charlie. Ah, já está um na casa, não lá na janela. Phoenix. Já me roubou o spot. Vou apanhar o céu. Flash out! Charlie secure. Enemies deployed a counter UAV. Enemy UAV overhead. Onde está a casinha? Então. Já está aí? Já estão dois. Enemy UAV active. Tem lá outro. Tenho outro. Tá. Ei, shotgun. Virou-me logo. Enemy is taking Charlie. Enemy counter UAV is active. Objective Charlie is compromised. Take it back. Tá um deitado na B. Olha que bem. Tá. Ei, está tudo a acampar. Está tudo a Queres acampar. Queres ver que eles param já de acampar? Vai ser já um RPG nos olhos. Finish. Anda, colega. Enemy
UAV overhead. Enemy is securing Alpha. Dois para lá. Apanhei a minha faquinha. Ei, dois a acampar na casinha. Ao pé de C. Yep. Dois. Tem lá trofe e tudo. Mandem-nos agora com o RPG. Tem trofe. Que engraçado, é sempre esses níveis baixos a acampar. Foda-se. We control Alpha. They're losing Charlie. Anda, Manu. Vai tu, Manu. We have lost Charlie. Fugiu, fugiu. Rato, anda comigo para o meio. Está aqui um shot. Já foi. Bati contra o telhado, também sou como um bot. Porra! Eles estão acampados dentro da casinha, mano. Jesus! Jesus! Bon là là, on lance trop. Também há acampar. Claro. É só mesmo assim é que eles conseguem. Estou a fazer como raio de shield, senão. Não ganho chip e mesmo assim vou perder. Era de valor. Ixi, que folga na vista. Acho que havia aqui um gajo tonto que ele até já trocou para raio de shield também. Vai acampar ao caralho. Thank you.
sério? Ah, sério, boa. Vou pelo boi dentro da casa que eles devem estar aqui. Yep. Então, tá lá de esquerda, lá de esquerda. Objective Charlie secure. We are losing our enemies deployed a counter UAV. We are taking Bravo. Boas, Nelson. Tô bem, e tu? Queres me dar umas tiraças com a malta? Enemy securing Bravo. Oh, pronto. Oh, tá. Cheio de sono. Preparei o helicóptero. Daste. Daste a curtir de noite depois do dia, não é? É tu és uma jogatina. Eu vou ter que trocar mesmo de arma, esquece. Eu não vou perder o jogo. Vamos lá, caralhos, vamos lá. Já perdemos as bandeiras todas, foda-se. Securing objective Alpha. Secure Bravo. Moving. We control Alpha. Securing objective Bravo. Olha o Messi, olha o Messi. Anda, Messi. Dá-lhe, rato. Já foi, rato. Anda para cá, rato. Tu não sei. Oh, foda-se. Oh, foda-se. Perdi a minha arma agora. Oh. Caralho da minha arma, tá aqui. Oh! Oui. Enemy is taking Bravo. We are taking Alpha. Não sei. Eles estão a ganhar, estão com avanço. Filhos da truta. Friendly UAV on station. Como? Securing objective. Securing objective. Porra. Yeah, tá fodido. Yeah. Eu acho que também não tem aqui mais nenhum lado. C'est dégage. Hein? T'as dit quoi, Manu? Oh, c'est la dernière, non, j'ai pas. Bah oui. Bah oui. Qu'est-ce que tu dis, mon raton? Dis, mes corazons. Estes gajos não dizem nada com nada. Vê quantos montas vêm nos contra. Foda-se. É pessoal, vou sair um bocado. Vai lá. Volto por aí. Foi um prazer jogar com vocês. Igualmente, já sabes. É. Já sabes o caminho. Se agora, vocês quando quiserem, já pita. Yeah. Se vocês quiserem, é M13. Quando eu voltar, se quiserem, digam. Eu é só e vamos já, lá. Ficou com ela. Yep. Nevroa. Tchau aí, pessoal. Tchau, obrigado. Quantos montas é que me faltam? Caralhos. Faltam-me... Ixi, ainda me faltam 12. Faltam-me 6 baixas duplas. Ah, então está quase. Estás a fazer qual? E aqui... É...
É SEO14. Foda-se. Oh, Vitor, obrigado pelos bits. E assim tem que matar 30 Will Prone. Deve ser deitado, não é? Não percebo muito. Ih, Santigo! Oh, que é? Rigole, toi, gros baveux, t'es mort. Bah oui. Non? Oh là là, c'est bien. Et Covid. Covid dans la zone. C'est du pic, t'as chier de Covid. Domination. We are taking Charlie. Là, dans le clip, on a des gens, ils sortent de satellite. C'est vrai, c'est vrai. C'est vrai que je suis à je sais pas, je suis prêt. Je pense que 15 minutes. Objective Bravo is compromised. Take it back. Vai um para isso, filha. Esquerda? À direita? Ei, já estava nas minhas costas, nem o vi. Grita bot. Olha lá, lá. Oh, olha lá, c'est bien, c'est moi. Ah, sniper da porra. RPG, take cover! Fogo, no momento em que eu tiro o mounted. Fuck you and your mom and your sister and your job and your brother. The enemy holds two objectives. Get them secure. Não passa aqui ninguém agora. Bravo secure. Caraca, triple kill de granada. Enemy is taking Bravo. Ah, não. The enemy took Bravo. Charging mag. Secure Bravo. UAV ready for tasking. Copy that. UAV on station. Enemy is securing Alpha. Bravo, cruise missile ready for launch. Last mag! UAV is being good. Fadas! We control Charlie. Requesting closer. Target mark. Olha, fiquei aqui mesmo no meio do caminho. Ainda volto. Isso We are taking Bravo. We are taking Alpha. We control Bravo. Throwing Suntex. We are losing Charlie. All objectives secure. Expect counterattacks. We have lost Charlie. I'm reloading. Bravo. Já tá meu fora ali, é. Bravo. Enemy UAV active. Já não tô aqui. Requesting recon. Olha, você é. Já tô aqui, eu tô aqui, eu tô overclock. Santa! Ali, ele avait 3 lutas. Tá. Ele tá lá, mano. Ele tá lá, mano. Comecei a acampar, colega. Oh.
Vem aqui. Vai outro. Morri. Securing objective Bravo. Porra! Esse gajo está bravo, Diogo. Já matei. Ai! Parecia um canguru. Pô, tá este gajo aqui acampado. Merda. Que moça. Que merda. Só vai que merda. Vamos para copy that. UAV is on station. I'm reloading. Incoming. Fucking. Enemy is taking Alpha. UAV is being a fuel. RTB at this time. Standing by. Enemy is taking. The enemy has captured all objectives. Take them back. Flash out! Allez, pelo gros, je crois qu'il y a même pelo bas. T'as le niveau de vos frères et son pote, t'es sûr. Bon, le pote de mon frère, il a mis le milieu. Claro que ele ia subir para ali. Securing objective Alpha. Enemy UAV overhead. Alpha secure. Tá um aí. Hello, hello, sheep. How are you today, sheep? Shoo. 5 months. You are a goat. Shit. Me too. Enemy UAV overhead. Just a little bit sick, but normal. Oh yes, 1 year. Oh my god, I'm blind. Me too. It's objective normal in December. Securing objective Bravo. Tossing sticky grenade. Bravo, it's too cold outside. No? We are losing Bravo. Yes, 14 December, yeah? Precision airstrike. Find cover. I want badly. E perdemos. Fadas! Fadas!
Eh, Majomid, pourquoi t'insultes, frérot? Pourquoi t'insultes? Parce que j'avais un gros bug dans ma balance et mes. C'est pas la balance de la. Si, si, bon, c'est pas grave, je te pardonne, c'est pas grave. Obrigado, Arnox. Bom trabalhinho. Não te desejava isso um domingo. Mas também sei qual é essa sensação. Hoje, felizmente, não. Tudo foda, que acabou. Croissant? Une baguette? Diz, amor. Estás? Obrigado. Igualmente para ti. Queres uma bolachinha? Oh, meu Deus, quero uma bolachinha. Tens fome? Ai, meu Deus, não há comida nesta casa. Anda lá, então, mãe. Vai-te buscar uma bolacha. Mas só uma. Não é nada. Três? E porquê é que fizeste assim cinco com a mão? Hã? Mãe, três mais cinco. Três mais cinco? Diz-me tu. Quanto é que é três mais cinco? Olha quanto. Olha, tens 10. Ai, tu gostas mais destas? 8. É 8? Muito bem. 5 mais 5 é 10. Toma. 5 mais 5 é 10. Muito bem. Consegues abrir? Não. Não consegues abrir? 10 coisas mais. 10 coisas é 20 coisas. Oh, meu Deus. Tantas coisas. Olha, apaga a luz, amor. Ei, nem vi quantos é que me faltavam. Por acaso achava que já tinha feito. Eu agora não consigo ver, pois não? Não, agora acho que não. Obrigado pelo follow, Tono. Tono? Tono do outono ou Tono do Tono? Estou brincando. Acho que vai dar um unfollow logo de seguida. Oh, amor, acende-me ali a luz. Acende. Está uma escuridão de caralho. Porra! Tossing sticky grenade! Secured the kill! Throwing flash grenade! Eu sei que estás aí! Errei tudo. Só vou ver aqui. Errou! Holy shit! Friendly cluster mine deployed. Enemy UAV overhead. Eu vi o gajo não precisa fazer nada. Esta pistolinha está bem brava. Hostile counter UAV overhead. Confirmed one. Hostile UAV in the area. Deck secure. Kill confirmed. Sim.
render UAV online. Enemy counter UAV is active. Our UAV is orbiting the area. Hostile UAV in the area. Ai, a puta da... Aquele gajo com a pistolinha está muito bravo. Friendly counter UAV is online. Confirmed. Enemy KAA. Forward log online. Enemy UAV active. I'm reloading! Friendly counter UAV is on station. Friendly UAV. Ah, yeah, yeah. Mandar Santex. Oh, falei tudo. UAV is being a fuel. RTB at this time. Taking effective charging mag. Enemies deployed a counter UAV. Santex. Que fumes, que porcos. Mission compromised. We have defeated. Diogo, não queres vir jogar um Warzone? Hã? Não queres vir jogar um Warzone? Não, não. Vai lá. Acho que vou lá um bocadinho. É. Yeah. Eu fico aqui. Tu ficas aí, ficas bem. É. Yeah. Olha, vou então juntar-me ao meu colega, que eu já tinha combinado com ele jogar. Ok, Warzone. Ok. Está bem? Olha, se ainda yes. aparecer aí... Tu ainda vais estar aí? No multiplayer. Vou estar aqui um bocado. Pronto, e se voltar o multiplayer eu visto? Tá bom. Vá, até já, Diogo. Obrigado. Tá, até já. Tchau. Vou entrar aqui no áudio. Valeu. Como é que é? Estava no multiplayer ou para armas. Ah, não. Já tive de manhã a correr. Oh, Phoenix. Já tive de manhã a correr. E fizemos um segundo lugar. Mas já tive. Segundo lugar é para ver que vai dar. Acho que ele ia ver séries, foi isso que eu entendi. Os olhos aqui à cabeça. Não deixa-me entrar, eu não sei fechar nada disto. Ok, não deixa. Deixa-me te convidar. Estás sem matar? Há possibilidade de jogar connosco. Dizem-se que eras. Oh, Nix. Tá bem. Tá bem. Já foste ao lês? Oh, Nix. Acabou, o homem já jogou de manhã, já não há mais nada para ninguém. Já jogou de manhã. Que eu vi, que eu vi, meu. Ele ao sábado e ao domingo era sempre, até os olhos raiar. Foda-se, o raio era o gajo mais viciado que eu conheci na minha vida. Ei, vais tu, o que é isto? Não sei. Sem querer.
Olha, agora não te consigo convidar. Eu te digo aqui já. Ah, ok. Ele era bada viciado, meu. Mesmo? Faz a papara? Que bom! Queres um? Queres um ou não? A mãe! É! Tirei dali porque a mãe escondeu, que senão o teu pai come os ferreiros todos. Aí é tão bom ferreiros. Calma, amor. Não gostas? Olha, eu costumo comprar no Mercador, numa caixa deles, traz 16, custa... Oh, traz uma cena, em Lisboa, escrita Mercadona, em obras, mas nunca mais abriu uma. Porra! É, mas já está assim para aqui há 5 ou 6 meses. Ai, não sei. Olha, mas era fixe para vocês. Olha, não me topa, não me lá da minha casa, não tem nada. Olha, eu vou mandar para o grupo, esta cena é igualzinha aos ferreiros, iguais. Tem uma variedade e os preços são bem acessíveis, mano. Yeah. Mercadona é o quê? Espanhol? O quê? O quê? É espanhol. Ya, yeah, é espanhol. Eu não sei porque não há. Eu posso ficar em Lisboa mesmo assim, nem mesmo no Pingo Doce, para deixar as cenas por aí. Eles sabem muito, não é? É. Aqui, olha, eu sobro a minha casa, tenho dois. Tem um irmãozinho, que é pertinho, é para 5 minutos de carro, e o outro também é outros 5. Tá, a nossa casa está para meio de dois. A única escutação que eu tenho é esta, mas... É tão... Uma cena assim tão grande, nossa, que eu não quero mandar de Lisboa. Mas cara, estes ferreiros são iguais. Não notas nada diferente. E muito mais barato. Quanto é que é? É 3 euros... 3 euros e pouco. 3 e 20, acho que eu. Quantos? 16. Já. Dá diferença, já. É Coca-Cola, também vai parecer, né? É igual. Eu acho que até... Até curto mais esta, porque parece que não é tão doce. E o kebab então, ui. Olha, uma caixa de 16 ferreiros custa, em média, 5,49€. E custa 3€ e pouco. É. Marca, beleas! Marca, mas não sai, não sai. Anda aqui. Bora. Posso ter gajo de ir para lá? Vai, tá. Pronto, três em cima dele. Ei! Aqui está boa da gente, olha. Está com um gajo mais avançado. Não está dando. Nice! I got you! Marking contract! Thanks, soldier! E este gajo tinha acabado de apanhar arma. Olha, tinha arma. Já, tem mesmo acabado de apanhar. Ah,
aquilo que precisa. Flash, ok. Termite. Está aqui alguém? Pois está. São dois, são dois. Fight for your chance to redeploy. Four of you are in my arena. The last two standing will leave it. Como é que é possível? Tu ouviste os gajos e eu não ouvi. Nadinha. Vou morrer. Foi. Morri. Oh mano, o que é, mano? É sério, como é que é possível? O gajo que eu apanho no gulag era ganda bot. Porque o pessoal vai ser muito mal. Learn from the loss. Failure is a wise teacher. Gigi, só que não. Vou ver se um colega meu vem aí jogar connosco. Ele está a abrir agora a live. Como é que é, Lopes? Anda a jogar, mas é. Já não é como antigamente, não é beleza? Não. Antigamente até se pegava uma porrada. Estou tá toda fodida, Lopes. Basta um, não é? Que não acerta um boneco. Quanto é que já estás aí a jogar? Dois. Há lugar para mais dois? Ah, oh, beleza. Vou puxar atrás que eles estão dois. Juntam-se a nós, pode ser? Eu e outro. Bacana. Claro. Okay. Check weapons and gear. We're holding for deployment.
Onde é que ele está? Acho que ele ainda não abriu o jogo. Espera aí. E com mais dois amigos, tu não conheces? Oh, beleza! Ele já está a abrir o jogo! Ai, que putas de músicas! Acho que está ele e outro também. Ah, está aqui. Vou-lhe mandar invite. Então! Não está. Então, deixa que sair do grupo. Ei, pois é. Bem lembrado, bem lembrado. Vou pôr no jogo. Tão! Tão? Tão? Tão ou não estou? Tão? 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 O Lopes é que disse, é mais alto, só não se ouve. Toucinho, vês como ouviu? Eu acho que ainda não ouviu. Acho que ele... Tou! Toucinho? E agora, já vamos a Sophie? Estou! Sim! Estou! Não está a ouvir? Estou! Ah, agora estás a ouvir, caralho! Tu tinhas o cross communication desligado. Estou sim da porco! Vou convidar aí o Bruno. Convida aí o homem. Ah, Bruno, já estás aí? Estou, mãe! Assim, assim. Obrigado, hein, aí, pelo seu WhatsApp. Olha, ainda vais levar a dois bananos outra vez, obrigado. Claro, então. Desbloqueei uma coisa de fundador, espetáculo. Já entrou, Bruno? Já, mas eu não o ouço. Ah, diz que me está a ouvir, óbvio. Que também não. Já vai ouvir. Boa tarde, já me consegue? Boa tarde, tudo bem? Tenho que dar uma volta aqui no jogo, meu. Já te pedi. Acho que farto de ouvir. Quem é que está aí com a janela aberta? Tem alguém com a janela aberta?
onde que eu já estou morto. Não, eles jogam para PS. Yeah, eu estou com a PlayStation. Como foi um bocadinho ao multiplayer? Vou ter que baixar aqui a cena, foda-se. Espera aí, espera aí, que eu já te conto uma coisa só. Deixa-me falar. Deixa-me que dizia assim. Que dizia assim. Mostra a minha periquita. Oh. Porque, e depois ficou aquela música da periquita. Claro, claro, claro. Oh, meu Deus. Esquece. Marca aí, marca aí. Vai ser já para o barulho. O Flávio não conhece, só o Fih sei quem é. O Flávio também é um bacana. A gente volta e meia pega-se, mas somos amigos. Eu já vou adicionar. Olha, temos companhia. Temos. Cuidado, cuidado, cuidado. Este já está a sentar chão. Estou aí, vai tirar uma granada. Um já foi. Dois. Partiu, partiu, Reis. Beleza, desculpa. Ei, perdi tudo. Está bom? Eu vou lhe interrogar, peraí, não finalizes. É que ainda não tenho arma, mano. Ah, então. Bem, yeah. Bora. Shit. Aí? E yeah, deve estar por dentro. Já sim, vamos fechar todos. Vamos fechar todos. Yeah, já pô, já se pôs no caralho. Deu uma fuga. Vai bem ali, está todo mundo. Então se fosse para aí. Yeah, vou lá cheirar. Yeah, está aqui um copo. Ei, eu não ouço o caralho. Yeah. Foi para aí, já. Tá tranquilo aí? Já foi. O homem que não parte o teclado. Ih, tá só muito tótil, eu acho que não consigo baixar. Olha aí. Estás-me a ouvir o teclado? Ah, bué mesmo. Espera aí, como é que eu vou fazer isto? Espera aí, que eu arranjo aqui outra maneira. É que está mesmo badal. Eu não consigo ouvir o jogo. Tem tubulês? Ele deve estar igual, digo eu.
Yeah, é isso. Espera aí. Espera aí que eu vou dar aqui o jogo. Espera aí, espera aí. Já, está perfeito. Ai meu Deus, olha, tu não estás a perceber. Pensei que estavas a aspirar e a bater com coisas ao mesmo tempo. Eu vou pôr assinamos na mesma. Já, já, ouço top agora. Ok. E assim, jogos mais o teclado, menos. Eu não ouço teclado assim, está bom. Está bom. Tá bom. Olha o gajo aqui, olha o gajo aqui. Qual gajo? Passou um gajo aqui em baixo. Mas era jeitoso, é que só no bowl. Ei, não. Ah, pois é. Pronto. Pronto, puxa. Olha, o gajo estava carregado de merdas. Porra, tá bem, tá. Ah, meu, essa merda vai ficar na história de periquita, pá. Bora lá, o que é que a gente vai fazer? Há nada aqui? Já, ó... Eu vou tirar o som daquilo. Na live? Na live? Aqui não se passa nada. Que... É? Yeah, yeah. Não vai ser. E tipo, nós estávamos lá na live, estás a ver? E depois houve uma pessoa que escreveu assim. Eu vou ficar aqui até. Pronto, escreveu assim. Escreveu assim. Eu vou ficar aqui até ter uns 20 mil. Estás a preocupar com essas neiras? E sabes o que é que ela disse? Disse assim. Ai, hoje não, que eu estou muito cansada. Está forte! Oh, já não há condições. Tudo na brincadeira, atenção. Na brincadeira para nós. Sim, na brincadeira para nós agora. E o contexto? Acho que não se passa nada aqui, não? Já. Assim, a gente também virou os gajos todos, não é? Tudo que apareceu aqui foi tudo com carralhos. Oh, Mago, como é que estamos? Está melhor, não está agora, Lopes? Oh, Nelson, tens aqui um colete? Eu já tenho. Tens? Mas apareces-me azul. Não vestiste? Ok, não vesti. Estamos a brincar. Realmente. Nós só andamos aqui à volta, mano. Olha, eu vou já, mas é comprar uma arma. Isto não se passa nada aqui. Olha, vou-vos dar a carinha para vocês. Isto está fechado? Ainda não pus a minha taca linda a ouro aqui. Oh, grande burra. Olha, tomem o troco. Oh, olha. A pessoa aqui. Já. Está aí o UAV? Um inteiro. Tem um gajo por cima de mim. Já. O gajo está na torre? Ou não? Não. Já, o gajo está aqui na torre. Enemy movement. Eu tenho esperta. Copy, Phoenix 2. Já. Peraí que eu vou interrogá-lo. Onde está? Tá, um aqui e aqui.
Hey bro. What the fuck? Oh, Lês. Ai, não chega. Ah. Ia-te dar o dinheiro, mas não chega. Olha, está um na bandeira e outro estava mais ou menos aqui. Tem uma caixa de munição. Estou a ver um? Ah, não era. Era um bot, foda-se. Ali, ali. É, as coisas me chamaram isso também. Aí? Estou aí? Está mal. Ah, está a servir de nenhuma, está a servir de nenhuma. Vai foder-te o corpo? Ya, interroga, que ainda falta um. Na cara mesmo. Eu tenho lá de uma cara. Isso, está aqui. Está aqui um e está o outro aqui. Olha, querem comprar vocês? Eu tenho aqui 2000. Vou ganhar aqui um ponto. Só se fosse uma casa, no, na Foz do Porto. Que espetáculo! Isso é que dá. Tá aqui, mas, aqui, é, aqui. Mas olha que é muita ventania tá lá. Está marcado, está aqui nesta casa. Está aqui. Ok. Estão aqui, estão aqui, Nelson. À minha direita. E à tua também. Está aqui, caraca. Que é para aqui, Umblas. Ui, ui, ui. Eu estou a levar. Eu estou na casa à frente, é isso? Tem um gajo aqui comigo. Já tem casa de gajo aqui ao lado. E nesta casa aqui do lado. Finalizei o Bruno. Ah, já ouvi, caralho. Tá aqui um. Tá aqui um também. Foda-se. Mandaram muito precision, tive que vazar. E eles estão espalhados, esses gajos. Tu não tens plates, Bruno? Tenho, já vou. Ah, foi? E este que andava aqui? Andava aqui um, neste lado. Acho que eu tinha uma pedra. Ok. Ah, mas tinha um deste lado também, eu acho que era o do outro time. Eu tinha marcado um nesta casa, onde o Flávio matou. Este aqui até era um sniper americano. Sniper. Manda. Nice. Não puseram. Ah, puseram. Olha, não ouvi, por isso é para esse lado. Para a zona da shop, se calhar. Oh Bruno, onde é que tu estás? Anda cá. Estou na Maia. Pronto. Olha, olha, somos quase olha. Vizinhos e o caralho. Olha, toma dinheiro. Toma. Oi. Toma lá, Gui. Oi, até amanhã, vou fugir. Vai lá, vai às compras. Vai, compra aí um meio quilo de bagaço aí. Meio quilo de bagaço. Outra porra. Oh pô, será que as costas no chão vão fazer o quê? Ah, vai, corre. Porra, estou gordo, mas para correr o que é que é? Já foi, vamos a treinar para quê? Para alguma coisa, caralho. Para comer. É para comer. É o meu ponto de vista. Come no bujão então, vai te fazer. Bem bom. Ah, então. Dá para vocês dois comprarem. Porque eu não consigo dar para a minha. Não consegues dropar? Não. Estamos a ver aqui. Quem é? Não, eu prefiro este. Prefiro este. Está ali um hit, caralho. Pois é, não dá para dropar nenhum, como é que é possível? Oh, ok, o que é que eu vou comprar? Isso. Quem é que me foda? Espera aí, eu tenho aqui uma caixa, espera aí. Ok. Faneca. E eu não, essa arma nas minhas mãos é que era. E a caixa da faneca está aqui, ó. E já está tudo limpo aqui, não já? Vou ver se faço dinheiro para ti, Blas. Vamos um bocado aqui à mostra, mas...
Oh, eles não se passam nada, nem Cristo passar aqui. Zimbora, vamos apanhar aí o autocarro. Da 5. Olha, já tenho. Aliás, conseguiste... Oh, Nelson, dropa-me o teu, se faz favor. Peraí. Oh, Nelson, dropa. Passa a tua. Conseguiste? Passa. Boa. Oh, Luís, queres a R ou submachine? Peraí, Billy. Já vou ver. Tá bom. Vou deixar dropar a minha. Ah, não é isso, peraí. Eu a R já tem. Tá aí. Já está. Tem gajo da One? Olha, vai cair o loadout. E vai cair aqui. Coisa linda, olha um carro. É esse carro. É meu. Então okay. Vamos ao gajo para devolver as chaves, não é? Fogo, vamos lá. Olha, ele saiu. Eu não sei como é que se sobe por cima desta merda. Estou a ouvir passos. Isto não está a cheirar bem. Conseguiste subir, Bruno? Eu estou por cima, salve 6. Ok. Olha, não descobri a subida desta merda, fogo. Está aqui, olha. Oh, que caralho. Tens aqui umas merdinhas aqui, sabes aqui esta escada. Umas merdas aí? Espera aí. Oh, estás a dar música. Olha aqui umas escadas aqui. Ah, pois é. Espera aí, Abel. Até que aí cai mais que é para subir outra vez. É bots e pessoas. Yeah. Vou só pingar ali. Yeah, eles já fizeram aquela merda. Já tenho. Ah! O Advanced. Eu consigo subir para ali. Olha, eles têm um UAV. Not good. Estou contigo, Blaz. Eu sou o que vai agarrar. Mas são mais e mais. Aqui não está ninguém? Conseguem marcar? Eles estão por baixo, não sei bem aonde, mas estão por baixo. Alguém saltou para baixo? Não. Eu saltei para aqui para este prédio do lado. Estás aí, Bruno? Estás. Olha, ele está morto, vamos ajudá-lo. Aí, onde é que está a porta? Filha da puta. Olha, a porta desta merda, hein? Ai, aqui. Para aí, para mim, deixa para o colete, para aí. Estou contigo. Ande. Mais um. Cabrão. Olha, quer na pique na bunda ou nas costas? Ai, que queda. Olha, o Nelson tá aí? Estou aqui, não tá sem som na live, não sei porquê. Eu estou a ouvir passos. Chama o Rui, que gente mó caralho. Estou sem coletes. Eu vou pôr um Precision em cima de nós. Vai estar um gajo a entrar. Tem um bom Precision aqui, meu. Yeah, selfies, máscaras. Olha, se conseguisse entrar aqui era fixe. Tens mesmo bem merdas no chão. Ah, não.
Ei, tanta merda aqui. Oh, lá fora, lá fora, lá fora, só. Tem gajo lá fora? Fui. Pera, pera, pera. Acho que é bot. Oh meu, fica sem gajo. Ah, fui. Pera. You are a legend. Gas is closing in. Nico tá no chão, como é que é, Max? Okay. Olha, tinhas salvo cá dentro, Nelson. Esquece só, não tá aqui. Tens aqui um salvo, aqui no cabo. Oi, oi, oi. Okay. Isto é bot. Eu estou a tentar subir para ir apanhar o loadout. Para ter ghost. Eu tenho que montar um loadout com ghost. Eu não canto. Ih, está toda talhada, moço. Espera. Olha. Agora não sei ir por fora. Olha, está alguém a cair. Não dá para subir por aqui? Tem que ser não. Um por fora? Não. E temos gajos aqui nas imediações. Está em cima, está em cima. Aí. Em cima do outro. Não, é o layer. Vou-te marcar onde era. É para onde a gente estava, a beleza. Yeah. Olha, roda por aqui. Em sítio. Subam aqui, venham para cá. Eu estou a subir para esta torre, Bruno. Espera aí. Ei, isto vai mesmo fechar para aqui, grisa-te. Não, mas eu estou a subir, eu estou a subir. Um down. Estou na merda. Está um down ali em cima. Yeah. O fodido é. Já saltaram, já saltaram. Oh, Bruno, dá para te ajudar? Bruno? Pá, acho que sim. Eu já acho que foi o. Dá self, dá self, dá self. Está fodido. Eu acho que não cheguei a tempo. Finalizou. Então. O gajo estava aqui mesmo colado a mim. Ah, está aqui um gajo. Porquê? Eu nunca sei picar. Estou sim. Opa, eu tenho bem dinheiro. Oh, beleza, já estão. Como é que esses gajos estão, mano? Não sei nem que eles vão tentar subir pelo topo de trás. Eles subem lá, tipo. Não? Vou tentar mais uma vez, que se lixe. Opa, eu tenho dinheiro para ir buscá-los. Consegues proteger a zona que eu vou tentar. Dá-me escudos, já chegou. Já te dei dois. Tá bem. Opa, aí tens que ir agora, senão depois. Ya, ya. Estás a fazer o que eu não percebi. Boa loja, guarda isso. Está aí o loadout para eles também poderem ir. Estou aqui mais comigo. Minha pessoal aqui. Olha, Blitz. Blitz. Tu estás a atravessar para aí. Consegues? Eu acho que consigo, para aí. Espera, agora vou tentar. Caixo? Como vais sair agora? Eu vou tentar. Embaixo? Já. Não vai ser essa bot, mano. Era bot.
Tu vas ali? Eu estou a tentar subir para aí outra vez. Sabemos chegar aqui sim. Estás por cima de mim, Bruno? Estás? Estou. Boa, boa, boa. Sabemos chegar aqui. Estou aqui. Já, aí é mais alto. Foram ao loadout vocês? Não, não consegui. Por quê? Ah! Era fora, era fora. Estás motoca? Nossa, está aqui mais connosco. Está todo rasgado. Já estou sem chapa. Está aqui mais connosco. Estou a ver passos por baixo mesmo. Ui, então Bruno? Que é isto? Não, me dizia que eu estou fora e o gajo estava em baixo de mim. Merda aqui, deixa-lhe tudo sem vida. Merda é que vamos ter que ir para lá, Luís. Aqui um down. Dois down. Ei! Ah, mano. Ih, acabei de saltar, Blas. É brabo. Se eu consigo dar uma vida ainda, eu. Para. Vamos morrer, vamos morrer. Balas. Ah, terceiro lugar, não foi mal todo. Foda-se. Olha, um para um. Epá, não merecíamos. Epá, foda-se. Só era ter outra máscara. Ezequiel. Esquece, nem quero ver isto. Era bem. Opá, eu ali não fui à loja comprar um de vocês porque tinha a máscara mesmo quase no fim e acabou por acontecer o que estava a prever. Morrer. Sim, era apanhar com a Cicica. Ei? Jogas de fotos ali. Tá aí um som bravo. Ainda deu para trazer nó para casa. Eu fiz o trabalho todo àquele gajo, basicamente. Ele só teve o trabalho de me matar. Esse também morreu, não morreu? Ah, não, não, acho que tu foste com o Bruno. Mas foi um jogo de todos, andámos ali quase sempre sozinhos. E deixaram a minha mãe inteira, é isto. E eu não sei nem sequer. Já? É lá.
já vou carregar. Ih! Ai! Ah, shit! Consegui, consegui! Bem lembrado. Fica mais bonito, não é? Fica mais bonito. Já está. Estás mesmo a falecer, obeleza? Eu sou bastante luto, essa piscina foi. E esta também, ó. Ó, ó. Isso foi o que ouvi dizer. Ah, eu também acho que sim. Ó, Kikinho. Kikinho? Olha, vai buscar a tua mochilinha para fazermos os trabalhinhos. Hã? Ah, sim, sim. Vais fazer mesmo os trabalhos à meia-noite. Anda lá, vai buscar. À meia-noite? Não, senhor. Não pode ser à meia-noite. À meia-noite temos de estar todos na caminha a dormir. À meia-noite? Ei! Ó, DJ. A Branda. Não é meia-noite, é meio-dia. À meia-noite é muito tarde. Hã? Também, olha, hoje já fiz um segundo, já fiz um terceiro, só ainda não fiz um primeiro. Use this time to practice. We will be deploying soon. E eu ali também perdi tempo que foi até novo porque pensei que o gajo estava a dar ação e eu a tentar matar o morto. Ainda volto. Assustou-te? Aí a garrafa. Bora, marca ainda. Olha, já viram onde é que está este cofre? No meio da água. Aqui, olha, no meio da água. Marquem, que ralhos! Eu não sei marcar. Bora. Ele está ali, está vermelho. Do lado de cá, a vista é tranquila, a maré é boa de prova. Ui, para aqui, tá ganho. É a beira do cemitério e tudo, não é? Deixa de se enterrar. Ah, não dá para matar no ar, já. Também não ia conseguir. Ué. Oi? Ué, ali não falta nada. Eu passei aqui.
esta casa, uma casa, calma, não é? Olha. Olha, eu só tenho uma sniper, mas eu vou à guerra. Mandaram UAV, os gajos. Não mais nada. Olha, essa foda, vou desvalar. Essa coisa. Calma. Ei, só para cima. Ei, estão-te a puxar. Eu escondi atrás de um túmulo. Será que seria vivo? Your squadmate is in the gulag now. If they survive, they redeploy. Se calhar estou na merda. Isto tipo chá só com sniper na mão. Tá bonito. Marquei alguma cena para fazer esta chama. Olha, agora... Oh, foda-se, não tenho balas. Esquece. Gastei as balas todas e não matei um gajo. Está bonito! As pirâmides do Egito! Aquele que mexe. Esquerda, esquerda, beleza. Ai meu Deus. E alguém está por solinho? Não vi, mano. Tu não ouviste? Não. É. Yeah. Tu tens isso a 120, fome. Não, mano. Oh, beleza, tens isso a 120, fome. Hã? Tens a 120, a fome. Não vi. Tens a 120 a FOB. Olha, ok. Tá bom. Tá aqui, ó. Estava-te a perguntar se tinhas a 120 a FOB. Não sei o que é isso. Pois, não tens certeza, porque se tu não viste o gajo... Olha, não sei quem é que ficou com a party. Ah, foi o Bruno. Tchau. Tá, calma. Sal grosso. Meu coração. Daqui até ao pescoço.
Olha, vai ao, ao Graphics. Sim. Field of View. Em View? Tem em Field of View? Teste 120? Yeah. Não. Não sei, aqui como... não sei como é que não o viste. Ui! Tem lugar para mim? Ah, esquece, estão 4. E ah, estamos 4, Daniel. Tens que começar a chegar mais cedo. Isto não é hora de picar o ponto. Ai, não é. Olha, o Nelson até desmaiou. Olha. Ele não está a dar. Vou desmaiar. A mim deu-me erro ainda agora, se calhar também lhe deu mesmo. Então vamos reiniciar, peraí. Deixa eu reiniciar isto, peraí. O Nelson. Acho que vou comprar a skin do Neymar. Curti todo. Eu já sei tudo daqui. Eles foram reiniciar o jogo. Sal grosso daqui até ao pescoço. Ah, tá. Vou já subscrever até. Quem é que ia para o carroço? Hã? Quem é que ia entrar aí? O Daniel estava a perguntar. Qual Daniel? O Reavo. Quem só quer jogar então? Hã? Quem ainda só quer jogar com vocês? Ó Daniel, você? Quer jogar connosco? E sabes porquê, homem, não quer jogar? Eu jogo na boca. Eu assim vejo a Benfica também. Olha, estás mesmo a morrer? É, tudo na mão, esqueço. Também andei assim desde terça e hoje já estou melhor qualquer coisa. Aí eu vou chamar meu fifica. O que? O que? Vai entrar. Ele disse que ia ver o Benfica. Também faço mais um ou dois joguinhos. Depois tenho umas vidas para fazer. Eu não os vejo online. Bem.
achei já um duo. Olha, beleza, vou puxar um duo. Bora. Ah, não é tão, Daniel. Eu acho que eles saíram. Já, yeah, não sei. Tipo, não percebi. Até ia ver se ele estava em live. Mas já não está, por isso. Também não tenho maneira de saber. Anda, caralho! É preciso ir buscar-te a casa? São dois. Ixi senhor, tu, olha, tá, tu estás na merda. Tô na merda, esquece. Nem sei o que é que é de fazer para isto. Um chazinho de cascas de cebola. É horrível, mas passa. Tosse, alivia a tosse. Bico nos pés quando fores para a cama à noite. Isso, tenho de ver. Calças, mas... Aliás, metes o bico na planta dos pés e calças umas meias grossas. Vai... Vais ver. Está a abrir. Atenção à corrente de ar, Rebo. Hoje já pus duas arminhas a ouro, maravilha. Já pus outra quase ao máximo. Essa linda. Vou tirar aqui a bela capa. Não, eu não vou ver um caralho sem a bela capa. Lolelas, quem não tem tachos cozinha com panelas. Aleluia, correu, chegou. Eu já estava aqui a criar raízes. Every time I try to fly, I fall with all my wings. I feel so small. Cause I need you, baby. Canta muito. Mas é que canta muito, esquece. E o Blair tosse muito. Ah, então. Esqueci Mas o quê? Holding for deployment. Take this time to warm up.
Yo. Yo? Talvez, né? Olha, acordou. Tchau. Are you okay? Yeah, yeah. Are you okay? Yes, I am. Me too, man. Preparation is done. Now you wanna trade some feedbacks? So feed them. Oui, chérie, c'est moi. Oui, oui. Let's win a game. Non français? Me too. That's... Não queres, amor? 5 seconds, stand by. O quê? Ah, tá bem. Cuidado com o cabo. Não, podes falar? Não, ele não curte falar. Bora. Sei lá, sete chineses. Aqui? Let's go, let's go. Let's go! Pô, só vês, mais vale. Olha, mesmo que estás a padecer, larga umas bufas, volta e meia. Larga umas quê? Umas bufas. Yo, shoot him! Now they fight. I sell feet picks. Get ready to fight. You're up next. Where are you from? Feet? Feet? Belgium. Belgium? From Portugal, caraças. We are Portuguese. You? From Portugal. Ai. What? Over there? Let's go. Let's win this shit. No Belgium. Do Sofiem. Sophie. Dauphine. What's Dauphine? Belgium guy. Belgium cookie. One here, let's go, let's go. One broken? One dead? Yeah. Close to you, close to you. Yeah, nice! Nice feet! Yeah, man, fucked again. My Belgium friend. My Belgium. Olha, vou cair aqui. Já viste a lá da base B? Da quem? Base B, arma. Não conheço. Esta aqui com o cara. O meu que tem que ser a mira para dar aquele para disparar. Mete a pistola de lado. E quero botar. One safe down. Two to go. Fit, my friend Blish are dying. Do not die. I have coronavirus. Corona. I don't get the dirt rate. Coronavirus. Jesus oh, Christ. No. Corona. Do you like beer, Corona? Yes, I like very much. You like? I prefer Superbock. It's the best beer in the world. You know Superbock? You noob. Let's go. Watch out, there are other people pushing to here. Watch out. Okay. Other people pushing. I try help you. Acho que estão junto dele. Ai ai ai, estão a puxá-lo. Ai ai ai. Estão três. Three pushing you. Four. Shit. You guys help. Yeah.
I down one. I went to you, my friend. One down. Where's the other guy? One dead. Leita, leita, sim. É, aqui ao pé da árvore, à minha beira. Mata, mata, mata. Where is he? Here. Or here, I don't know. Oh, nice. Your team made it to the safe zone. Toma, eu tenho um stop, toma por aqui. Já tens? Toma, tem três? Pica puta. Ai, que cara, tá mesmo mal, homem. O que é que o Daniel vai falar? Isto parece que só tenho duas coisas. Aqui nasce, aqui nasce! Aqui nasce, aqui nasce! I kill one. They tagged me! One shot. Target marked. Requesting fire mission. Só tem a shop aqui, cá em cima. Daniel, estás a falar? Eu acho que ouvi o Daniel olhar a cara. Ele há um bocado falou, não, mas depois... Ah, estás aí. Pete, please buy me. Dá-me a baio. Oh, so sweet. Hey, my friend. You're Belgium. Pá, quem é que está com a televisão ligada? É o CC? Não, é o Belgium. Estou todo a okay? É o Fit. You are playing on TV? TV? What? Ah, my nails, my child. Child. Can you lower it a bit, please? Or not possible. Let you guys. Thank you. Sorry, I will mute myself, okay? No, don't worry. Tem os putos, Otário. Deixa os meus. Olha, eu vou tirar o som dele, mas digo-me só falar, ok? Como okay. Consigo o jogo. Meus amigos. Para, não é a DLC, é a ti. Ah, se calhar é a televisão. Yeah, és tu. É o teu que eu estou a ver. Consegues baixar o micro agora? É, eu sei. Não consigo ver o jogo. Francisco, põe a televisão mais baixinho. São dois.
Já compraram na loja. Esta é a última que eu me fui. Esta. Let's go, man, my friend. Tenta se calhar ver se aqui tem loot ou assim. Olha cá, por baixo. Estão aí dois, beleza. Aqui? Já, yeah, por baixo. Ah, por baixo. Preciso. Comprou? Tá ali, não tá? Tá aí à esquerda, alguns. Eu fui pariu, mano. Foda-se. Esse cara também tá a ficar choco. Alex, não digas isso. Thank you, my friend. Que cara. Olha, nós temos dinheiro para o gajo, se juntarmos. Loot here. Olha, vou deixar o dinheiro na loja. Ah, então. Está aqui ninguém? Cash here. Eu só queria pegar as cadáveres de dois aí. Oh, espera aí. Então deixa eu apanhar o dinheiro. Got cash here. Tá ao pé da loja mesmo. Okay. Boa pergunta. É, só faltam 13 equipas. Olha. É melhor cagar na bandeira. Tem que fazer a bandeira só para ter dinheiro, não? Ah, ok. Então bora. Espera aí.
Bem pensado. Mas acho que era um filme de adota, não sabes? Já vim aqui a adota e sou destas pessoas. Armor satchel here. Vai ter muito que está a cair agora. Vai cair para aqui, para a nossa beira. Olha aqui, aqui eu tenho. Yeah, nice. Eu vou esta da esquerda. Onde ele está? Ainda não. Acho que ainda não chegou ao chão. Yeah, está a chegar agora. Santinho. Yeah. Olha, vou pingar se alguém quiser vir ao segundo loadout, está aqui. Eu vou esse que eu vou buscar a minha arma. Ih, olha, o Rebo está cheio de dinheiro, o que é que se passou aí? Daniel? Daniel? Eu acho que ele me mutou a mim. Não. Não estou a ver. Está bom, teste-me de sentir doente. Melhor, dá-me uma arma. Barba, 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 Zé. Olha, nice. Tira a barba para o Zé. O quê? Barba para o Bi. Barba, eu vou te guiar, Zé. Tira tu. Hã? Tira tu barba para o Bi, Zé. Gostas do quê? Vê-se gostas desta. Ah, é. Tu gostas desta, que é mais normal. Tá bom. Olha, eu preciso das balas, que eu dei as balas todas sem querer. Ah, ficou. Não perde. Tá bom, eu dou aqui a. É uma box de vez. Olha, o AB no ar. Hã? É o que eu disse. Aguenta o AB, já. Não atiras. Aqui, olha. Que é isto, mano? Oh, muito bravo, filho, já. Muito bravo mesmo. De verdade. Não os fecha, que eles estão aqui com as pessoas pequenas. Contract was compromised. Dois tempos só, mata. Estão os dois na casa com o Rui. Estão dois na casa com o Rui. Já, tem dois. E está outro aqui. Tens que partir lá, radar. Ligamos X. Ah. São três. Bravo. Eles apertam, matam, tem a pistola. Já se juntaram. Tens granadas. Eu... Ah não, chega lá. Eles estão no buraco. Estão a puxar-me. Yeah. Eles fecharam de uma forma também está. Ainda matei um. Eles estão contigo, eles vão aparecer a porta à direita. Estão aí já. Eu já subi. Já chegou. Não, eu vou a vocês. Já. Veja. O outro ainda ficou no chão. Estás-lhe a dar no lurk? Oh, Daniel, ainda fazes mais um? Posso fazer. Já, eu também faço só mais um. Siga. Está de noite?
Eu tenho que cá o bolês. Ah, já saiu. Depois também vou fazer uma pausa estratégica. Olha que estou a curtir bué da Bell. Por acaso tirei essas pistolinhas que eu acho que atrapalhava mais do que o que matava. Your mom and your sister and your job and your focus card and your shit your goal card and you and you know. Para. Daniel, estás mudo pela milésima vez. Hã? Ah? Estás mudo? Não, só não estou a falar. Ah, ok. Marca. Está bem, já vai, amor. Está bem? Eu já te vou dar atenção. Está bem? Vou morrer? Não digas isso. Não quero morrer, né? Jogo! Intel located enemy containers holding high value equipment. Secure the contents. Temos gajos aí na casa lá, Daniel. Aqui. Ando aqui, ando aqui. Eu não sei onde é que vou tirar, não morreu, comecei a disparar primeiro. E aí, eu ainda dou-me aí, mas esquece. Ele tirou umas placas todas. Que anda meia baguete, palete. Então, como estás? Como tu tá? Como tu tá perto? Vem, fica sem bateria. Teu papel, hein? Bora. Subtext!
Aí é um tiro. Nice! Carrega! Tô bem, hein? Ixi, ó Daniel, nós temos um em cada caralho. Eu tô a dar eco, não tô? Okay. Sem eco? Hã? Ah? Estás-me a ouvir sem eco agora? Estou. Yeah, é isso que eu estou a bater mal. Também estou a ouvir, não? Ah, eu não estou a ouvir com eco. Yeah, eu ouço-me a mim própria com eco. Às vezes. Eu não. Oh, meu Deus, caí no coisa sem querer no comboio. Ei, mano, peraí. Olha aí, mano, caí aqui sem querer. Mas está cheio de gajos, é? Não, mas estou-me logo. Está no comboio, está cheio de gajos, sim. E são tugas. Ah, eles estão a passar por cima, esquece. Ah não, é aqui para baixo. Olha aí. Olha outro, já ouvi. Yeah, né? Yeah. Eu continuo, não sei. Okay. Apanha aqui, Teres. É isso. Ah, Dondo. Snipada. Yeah. Ai, Senhor do Céu. Conseguimos dar o mesmo dano, literalmente. Primeiro, aquilo deste gajo. Demos o mesmo dano? Ya. Yeah. Olha, este não contou. E ele foda-se. Olha, Francisco, eu vou-me chatear contigo. Já estás nos recortes outra vez? Toca a apanhar. Eu vou trazer aqui o saco do lixo. Tu vais apanhar estes papéis todos. Ouviste? Sim. Apanha ali. Opa. Tudo. As folhas todas aqui, tudo. Só aqui é que acho que estou sem graça. Não queres saber, é tudo lixo. Ó. Chega de papelada. Para a próxima não fazes esta cagada toda. Ai, é sério, o teu pijama está com um cheiro esquisito. Acho que foi da máquina de secar. Opa, toca. Então. Tá bonito, não tá, Lopes? Bonito. São as pirâmides do Egito. Pô, oh Francisco, põe ali em cima então. Tudo que for desenhos podes pôr em cima. O resto, papéis, tudo aí no lixo. Opa. É uma lixeira de caralho. Arca tu. Está bem. Eu vou marcar bem marcadinho, vais ver. Ora bem, vamos analisar aqui a situação. Isto está a pedir, sabes o quê? Aqui. Okay.
aquele sítio, sem contratos. Olha, já apanharam o cofre atrás de nós. You're clear to engage all targets. Planting mine. Planting mine. Está cheio de dinheiro. Enemy UAV overhead. Acho que é os gajos. Olha, vou para o hotel. Eu esqueci-me que também não tinha. Friendly recon scanning for threats. Não viste ninguém para não? Não. Eu tenho um EV também. Não está ninguém nesta cidade toda. Be advised, Intel has located multiple strongholds. Vamos lá, stronghold, bora, stronghold, bora, stronghold. Bora. The enemy lost track of you. You're safe. Our UAV is orbiting the area. Oi. Olha, está aqui gente, ou somos nós? São os bots. Vem que eu estou aqui a meio na merda. Também estás. Olha, estou dead. Não morras, não morras. Ok, peraí, peraí. Eu vou caçar até contigo, que eles não dão finish, mas espera. Está aqui um comigo na escada. Ok, estou aqui dois.
Consegui matar estes dois, está a clear. Faz a gente, é um e vai fazer o outro. Só levanta-me só. Olha, está aqui contigo. Mata-me só, mata-me aí. Levanta-me agora, levanta-me agora, levanta-me agora. Espera aí, vou só para uma plate. Já estou chegando, está alguém, até a gente chegar, embora. Já precisaste do defuse? Estou a ir fazer o defuse. Não, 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 não. Faz, faz, faz. Já tens aqui o loadout. Onde é que é o outro oceano? Ah, é aqui à beira! Queres tentar ir a este? Qual? Outro... Oh, Blackside! Bora, bora, bora! Bora fazer, bora fazer, bora fazer! É que por acaso é mesmo aqui à beira, vale a pena. Vale a pena, vale a pena. Eu não estou aqui ninguém que eu já devo vir. Atenção, é que o Juggernaut é foda, não sei se já fizeste isto. Já, já fiz. E está-se bem. Conseguiste abrir? Consigo, consigo, chuva. Não, esqueci, já está. Fiz só para os escudos. Francisco, espera só um bocadinho, está bem? Acho que é naquele... Ui! É naquele... É no de baixo, no de baixo. Yeah. Foda-se. Oh. Olha, está aqui em baixo. Bora para lá. Está aqui, olha. Está aqui a caixa. Está um gás, certeza? Não, está aqui a cena. Ah, ok. Não é esta caixa? E onde é que está o resto? Olha. Eu acho que... Quer dizer... Ei, que puta! Olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aí, olha aqui! Ele não morreu, ele não morreu. Espera aí que eu tenho que puxar, porque estou na merda. Dei stuck. Está com esse partido. Mais um stuck, mais um stuck. Já está, já está, já está. Jogos ou o quê? Olha, desbloqueei uma blueprint qualquer. Olha, tinha aqui a minigun. Já apanhaste a máscara durável? Já. Eu não, tenho a máscara. Olha gajos, olha gajos aqui. Riado. Ui. Dois, segundo e terceiro lugar. Eu não sei dos gajos.
Ah, tava no ar, tava no ar. Hã? Ah? Tava aí no ar. Ah, tá. Queres ir ao outro loadout? Ah, tá, posso ir, mas é um bocado igual. Eu vou ter que apanhar a chapa, estou na merda. Ah, tem uma lugar para ti, se quiseres. Minha chapa desses gajos. Eu vou deixar então ficar este aqui, caso algum de nós morra. Onde é que tu estás? Eu estou dentro dessa borda. Peraí, não tenho armor box. Tem que parar. Tem que matar aqui uns bots. Olha, mete escudos. Até bora ao shop, que eu tenho dinheiro, temos dinheiro para comprar meus escudos. Já, bora. Aqui é esta aqui. Que? Não, bora. Que? Sim, bora esta aqui que a outra tem várias gente. Queres que manda o AV? Tenho o 3. Não, não mandes ainda, não vale a pena. Onde é que esperou? Deixa eu. Olha, o AV no ar. Olha, está um aqui atrás. Olha, tem gajos aqui. Eu deixei lá uma mina. Usa o AV, usa o AV. Isso sabes que a mina desaparece há não sei quanto tempo, não é? Mas apareceu-me agora o colete roxo. Olha, aqui não há ninguém, supostamente. Ah, okay. Ah, não, mas isso foi na... Olha, vês como morreu? Vês como morreu? Ele passou na minha mina e assim passou na tua. Yeah. Ai que cena. Mas tem um gajo à toa. Yeah. Ah, olha, vou usar uma munição box se precisar. Opa, eu por acaso apercebi-me. Ele apareceu a cena roxa, estás a ver? Eu estava a dizer que tinha a mina ali e tu também, eu lembro-me que também puseste uma mina lá. Que cena! Tem grande azar, coitado. Meu. Ah, Shimi, desculpa que eu estou na play e não dá o som. Estava mesmo na Disney também. Mas eu devolvo-te os pontos, acho que dá para devolver. Já tens self-revive, já tens self-revive tu. Tenho. Olha, vem aqui na janela. Aonde? Olha na janela. Queres cheirar? É metal. Olha, são dois. Um está no ar, acho eu. Acho que não. Estás tão na água os dois. Ai, ai, estou a ver, estou a ver. Vi ali a cabeça. Onde? Aqui. Aqui mais ou menos. Que a água protege as balas? Está bem. Vou abrir à direita. Estás a ver o gajo? Já, yeah, mas eu vi. Não. Olha. Olha, está aí, está aí, está aí, está aí. Bateu? Já bora, foi, bora. Sim. Está outra. Bora, vou ter aqui. Missão. Bora. Vou fazer missão. Gas is closing. Get to the new safe zone. Tenho 4 Precisions. Horrível. Tens 4? Eu tenho 2 Precisions, 2 UAVs e 1 Advanced UAV. Que puta. Deixa-me Top. Equipar já com outro UAV. Minta, acho que já só tenho um UAV. Ya, ya. Olha, eu também posso comprar aqui outro, ganda burra. Vou comprar já. Ya, yeah, fodeu. A cena da pena é que temos o AV permanente aqui, quase. Já viste que é duas yeah. zonas logo que apanha, mesmo lado a lado. Pois é. Vai cair agora o loadout. Vai cair ali mesmo no meio da A. Pá, não preciso de loadout para nada. Yeah. Foda-se, esta área ainda não abriu? Ah, já abriu. Ah, fodido. É sim, o sítio eu já tenho um AV lá. Lá eu não vou ir. Yeah. Gas is moving.
Olha, temos uma team aqui, Daniel. Queres ir matá-la primeiro? Está um down. Está a ir ajudá-lo. Puxa, puxa. Um já foi. Finalizei. Está outro aí dentro. Está do outro lado, Dani. Vês comigo? Boa. Olha, está outro gajo no ar, supostamente. E agora é preciso, eu não tenho mais espaço. Eu tenho aqui um Mortar Strike também. Já não consigo. Olha, está aqui um gajo. Está aqui um gajo, Dani. Dani? É, afinal. Tô a ver. Mano. Peraí. Já foi. Merde, meu. Bora fazer a missão. Bora. Ah, e se isso fechar aqui vai ser super AP, vamos ter tipo AV tipo até ao final do jogo. Preciso apanhar a R. Aí, isto, o que é que está bugado? Bora, tenho que fazer a missão. Peraí, estamos só um segundo. Preciso de apanhar aqui esta merda. Ei. Ok. Olha, está aqui, acho que me engano aqui. Como é que achou? Peraí. Oh puta que pariu, meu! Eu não consigo apanhar esta merda! Ah, já está! Fogo! Pega nisso, já estão a puxar. Anda lá, peste. Já estou a ir. Olha, matei-te. Mas é mais um, supostamente. Já, está aqui atrás. Dois, está um aqui e outro aqui. Estes gajos vão ter que vir. O gajo está a abrir para a direita. Olha, já. Este bot estava meio irritado. Eu preciso de escudos, tens? Só tenho um. Passar ali no shop. Yeah. Deixa passar ali no shop. É qual shop? Não há shop, só na safe, ok. Vamos no safe. Yeah. Queres chegar aqui para matar estes gajos? Temos tipo AV. Eles vão ter que puxar por aqui. Eu acho que eles vão abrir pelas pontas, não? É igual, o AV apanha isso tudo. Ou não? Não sei, eu acho que eles estão aí mesmo pelo lado esquerdo. Então caga só, caga só. Podemos é ganhar a frente dele. Ali, vai ganhar ali, já sabes onde é que vai fechar. Olha, shop é aqui no cemitério, ok. Duas safes, já. Yeah. Olha, tentamos ficar onde está o carro, estás a ver? Naquele prédio. Ok. Estamos cheios de massa. Olha, compraram lá na loja. Já matei 26 bots, caças. Não faz mal, não. Tens UAV? Ou tenho eu? Olha, já está. Está feito. Oh! Atirei Centex sem querer. Aqui ou lá agora? Está sem shield já? Espera aí. Eu vou para o Precision, queres puxar? Eu não consigo puxar logo. Manda precision. Já está? Tá um bom, Rebo. E um saiu. É aí sim, é aí. Tá. Ó. Vem cá o corpo do outro, não sei, mas. Bora. Acho que é aqui fora. É. Já, é aqui fora. Vou ao corpo do outro. Tens UAV? Tens UAV ou não? Já não tenho. Tenho só o Advanced. Já está a comprar. Olha estes cais nas costas.
Este gajo tem que ir com o caralho. Pronto. Pá, tínhamos a ganhar a casa. A questão é essa. Bora ganhar esta casa aqui, onde eles estão os dois. Vale a pena essa fight? Pá, acho que sim, não? Ganhas logo aqui o... Sobes para esta casa e ficas já no círculo. Espera aí, deixa-me pôr aí outro precision, vamos no mesmo esquema. Eu já fui, já fui. Esta, isto não há visão para lá. Espera, ah. Olha, não os vejo em cima. Está em cima, está. Já vi, já vi, já vi. Está um broken. Estão dois broken, dois broken. Está um down, está um down. Puxa, puxa. Está down. Aqui um down. Boa. Que é isto? Não consegui apanhar o meu UAV. Agora consegui. Ah, oh, vai lá, deixa eu apanhar o meu UAV, vai lá. Ok, já está. Acho que quando esta safe fechar vou mandar o Advanced, não? Ou o guarda? Quando fechar, mandas o Advanced, já. Olha, vou pôr esta merda no chão, peraí. Tens o EV ou não? Tenho isto, olha. Tens? Não, o EV já não tenho, que já não dava para comprar. Eu tenho um, queres perder um? Bora. Eu acho que eles estavam para o outro lado, tipo aqui. Ai, tínhamos um gajo também nas costas. Um quando isto fechar... Yeah. Quando isto fechar, olha, está alguém aqui na loja. Eu aqui. Está broken aqui. Olha, olha, ele apanhou uma arma qualquer. Diz usar a caixa de munição, vou usar a caixa de munição. Espera, não sei se não está aqui. Yeah. Se eu conseguisse apanhar, estava aqui, mas como eu não consigo apanhar a loot neste jogo... Eu tenho uma, eu tenho uma. Também eu, também tenho. Espera aí, espera aí. Espera, eu uso, eu uso. Ah, tá. O AV no ar? E também... Okay, acho que mandavas slot, agora, tá. O AV. Vou mandar um também agora. Olha... Olha, olha aqui. Yeah. Atrás daquilo, eu vou pôr ali um precisionzinho atrás daquilo, não? Yep. Temos gajos nas costas também. Not good, temos gajos nas costas. Friendly airstrike in the AO. Compraram na loja outra vez? O gajo deve ter aberto para a esquerda. Tipo para esta zona. Que é isto? E há certeza que temos gajo naquela zona. As costas estão limpas para já. Acho que é agora que vou mandar o Advanced, não? Daniel? Mal isto começa a andar, mal isto começa a andar. Ok. Olha, gajos a rodar ali atrás disto. Estão andando aqui em cima, onde eu marquei. Estão andando aqui em cima, onde eu mandei. Consegue tirar um precision e correr? Consigo, consigo. Se tivesse o Advanced. Então, pronto, ativa o Advanced e mete o precision. Pera, pera. Já está. Keep. E agora o Advanced. Já está. Vai, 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 puxa, puxa. Puxa, puxa pela. Pelo lado, não sei. Por aqui, pelo segundo. Eles abriram, eles abriram, temos que abrir também. Já está um a mirar-me. Um já foi. Mataste, mataste, olha, atrás, atrás. Já, já vi. Espera aí. Tá um down, tá um down. O outro? Tá aqui, boa. Tá, foi.
Aí é pá, estamos em um sítio muito foda. Eu estou a ficar sem máscara. Olha, deita-te só aqui que assim não. Eu tenho máscara toda ainda. Eu tive que usar ali que são. Estava morto. Como é que eu tenho fazer uma estrutura boa, se calhar eu vou jogar pela Storm, estás a ver? Já. Yeah. Bem, eles estão, a maioria das equipas está sozinhas. Isso é bom. Eu vou olhar para a direita. Dois self-cuidados. Já me fodi. Vou ter que rolar. Espera aí. Oh, tem gente. Tem que ir bombas aqui lá para quando ele soltar. Ah, está lá. Tem que ter gajo da esquerda também. Está morto. Está feito o mar. Temos que ter gajo da esquerda. Gajo, à esquerda, à minha frente, aqui. Onde eu te disse? Somos nós para um! Então calma, estamos já com calma. Pus as bombas aqui à frente. Ok, eu estou a abrir à esquerda. Eu estou na Storm. Ele não me vai ver. Está-me a disparar, Oh não. Onde é que ele está? Espera. Tá. Onde está a cair o moto de Storm? Que é isso? Ele deve estar aqui, não? Já. Já, yeah, olha, muito aqui, meu. Já está. Ganhamos! Foda-se, que é isto, meu? É fácil. Easy peasy. Jogámos bem, fogo. E não jogámos tipo a acampar, jogámos a ver. Já. E puxámos e o caralho, muito bem. Sim, senhor. Mou hino para fechar. Espetáculo. Eu sou sempre a mulher de dinheiro, incrível. Incrível, em todos os jogos. Está aí a win, está desejada a win. Espera aí, temos que ver esta porra até ao fim, senão acho que não conta. Espetáculo. Não, já está, tipo, esta parte só pode sair. Certeza? Tenho medo. Agora só até apareceu o avião, não sei o quê. Yeah. Não, tinhas de ver a parte do avião só agora, o resto já pode sair. Tens a certeza? Ai, não sei. É absoluta. Ai, tu estavas a... calaiba aberta! Estavas calaiba aberta, tiraste o screen de lá. Yeah, era mais fácil do que imagina. Estava a ver o ecrã e estava a ver o teu mesmo tempo, estás a ver? Yeah. Até consegui ver as costas à frente. Olha, eu assim, o gajo deve estar para ali. E pinguei o mesmo. Ia pingar tipo o sítio e pinguei o gajo. Então comecei a disparar sem o ver. Foi bom demais. Não, pronto. Ele deve estar para ali, não dá marcas. Eu, pá, já está, foi. Eu vou tirar esse clipe. Ó, Loureiro, só aparece agora. Fogo, a win já foi. Já foi. Não viste? Jogámos muito, muito. Ah, mas também isso guarda a foto, não guarda? Yeah. Se não, quiser, eu vejo ao meio, jogámos bacana. O que é o que é? Eu acho que, eu não sei, acho que matei 8 ou 9, já não sei. Matámos 8, cada um matava. Espetáculo. Tu queres jogar outro ou saio? Ó, Dani? Não, eu tenho que sair, já são 6:30. Eu ia jogar outro, mas esquece, já não dá. Já são 6:30. Não, vou sair. Tchau. Tchau, Dani. Obrigado. Volta sempre, é isso. E um queijo também da Serra. Já, olha, já arrumaste os papéis todos no lixo? Depois já tens o meu... Até parece, logo chegámos de igual para igual, vai-te lixar. Não, oh Ruben, eu vou cortar aí a voz e vou meter no grupo para tu veres como jogámos de igual para igual e não fomos acampados. Jogámos muito. Bem, meus queridos, eu vou dar a vaga porque pronto, não é? Tenho que dar a vaga. E também tenho que fazer aquela pausa estratégica. Por isso, olha, vou dar aqui uma raidzinha.
A ver se eu sei fazer isto. Aqui no telemóvel é grande drama para pa fazer raid. Só digo. Quando se ganha é sair logo, para sair com a vitória. Para não sair chateada, não é? Olha, a vocês estávamos a aparecer raid. Tá, tá, já deu, já deu. Olha, vou dar em raid ao rastro exótico. Eu sigo, não sei como, que eu acho que nunca joguei com ele, mas ele também joga isto. Também joga Call of Duty, por isso, olha. Vão lá, dá um oi, dá um follow, não custa nada. Está bem? Está bem ou não? Está bem. E eu vou agora preparar aqui a VOD para o selecionador Ruben Loureiro apreciar esta win. Esta win de qualidade. Está bem. Tchau, tchau, mentinha.